Ah, será que... É melhor que isso. Tá uma bagunça aqui. Pronto. Agora sim. É, cara, foi isso, né? Sim, mano. Tipo, esse torneio tá muito bom. Tá, é, tá, tem muita coisa aí, a bruxa tá solta. Já tá solta, exatamente. Acho que, tipo, até agora os meus momentos favoritos do que eu acompanhei, porque eu não acompanhei tudo, porque minha família tava aqui ontem também, foi a minha última partida, que foi de Bowser contra Corrin. Mano, até agora eu tô abismado com aquele side smash do Bowser. Cara, aquilo foi uma cena muito bonita, tipo, é, eu gostaria muito. É uma pena que o pessoal aqui, tipo, não tem tanta gente pra ficar clipando e etc e tal. Mas eu gostaria muito que clipassem aquele momento, porque, tipo, o Bowser, assim, visualmente, ele quase caiu da arena, tá ligado? Ele foi dropado ao contrário, assim, foi muito bom. Tipo, na hora que eu vi, o que eu pensei? Pô, eu vou dar um smash, se ele passar um pouquinho, acerta, tá ligado? Uhum. Eu não esperava que o smash ia na diagonal. Não, mas foi excelente. E, inclusive, até uma aproveitando pra esclarecer um negócio, né? O Nimrod veio falar, né? Que tipo, ah não, mas eu tinha pedido a bruxa antes, eu devia ter ficado com o Bowser, aquelas coisas todas. Mas eu quero agradecer o Morkaize, que tava aqui na stream, né? Na hora que joga de Terry também. E ele verificou. Ele subiu o chat todo e foi verificar, e de fato você tinha falado primeiro. Então é aquilo lá, tipo, é, ajudou, ele deu o print até. E ajudou pra mim não ficar com peso na consciência, porque foi isso mesmo. Tipo, você pediu e depois o Nimrod pediu em seguida. Sim, eu até tinha visto, mas eu... Aê, DMT, beleza? Beleza. Em ordem, aumentando aqui um pouquinho seu volume pra ficar tudo nivelado. E eu tava conversando com o Nabuco, assim, tipo, a gente tá tendo um campeonato até atípico, né? Porque não só a gente teve as regras que mudaram, que deram as zicas de ontem, como, pelo visto, a zica existe de outra forma hoje, né? Porque o que aconteceu com o Borracha aí foi um azar aí que eu fico triste toda vez que eu vejo isso acontecendo. Como assim o Game Watch perdeu? Perdeu. Ah, esteve, né? Esteve. Ai, cara. Como o Jairo falou, é show de character design. Mano, até agora, tem uma coisa que eu quero falar sobre esse Steve, que é... Tá, eu joguei Minecraft na infância, joguei, eu admito, mas, cara, pra mim, eu... Espero muito que o próximo boneco que venha lançar de DLC tenha a melhor modelagem do jogo. Então, mas assim, eu tenho uma teoria, que eu tava até falando pro Danilo, pro outro pessoal, o pessoal pode até confirmar. Eu achei que, assim, a produção do Smash, ela foi feita, tipo, beleza e tal, aí eles tiveram agora esse segundo wave que a Nintendo que escolhe e tal, que já muda tudo. E aí, assim, o pessoal tá trabalhando uma cota, né? Então, o que o Sakurai decidiu? Ele falou assim, ó, seguinte, eu vou fazer pra vocês férias espaçadas. Então, agora vai ser a hora do pessoal da arte. Vai tirar férias. E o pessoal da programação, hora extra comigo. O próximo personagem vai ser o oposto. Então, tipo assim, o Minecraft, certeza que o pessoal da arte deu risada, velho. Porque, tipo, pensa, fala assim, ah, oh, eu preciso de um asset aqui pra colocar. Ah, beleza, o cara abre o Maya, abre um, faz um quadrado e manda. Tá aí, ó. Exatamente. Acabou, entendeu? Então, assim, o pessoal tava rindo à toa. Aí agora, só que o pessoal da programação se fudeu legal, tá ligado? Pra fazer o bagulho funcionar. Então, o próximo vai ser o personagem mais bonito do jogo, por essa teoria. Vai ser o personagem mais bonito do jogo, mas com a jogabilidade mais besta. Tipo, mais simples, tá ligado? Eu espero que seja o Crash. Faria muito sentido. Eu gostaria descrição. Muito. Eu acho eu que vai ser alguma muito. Coisa do League of Legends. É, o pessoal tá falando, né, do League of Legends. Eu até zoei ontem com o Caramunhão. Mano, sinceramente, eu posso falar a verdade. Eu não... Tipo, eu já joguei de vez em quando com os amigos que me chamam, mas eu não sou muito fã. Uhum. Mas não por causa que o jogo é ruim, não. É porque a empresa que é ruim mesmo. É, não, então, mas aí que tá. É, eu entendo... E aí isso até é uma coisa que eu vou comentar sobre, né? É, eu não sei como é que a Nintendo vai lidar com isso, porque assim, a Nintendo, eu acho que com o Smash Bros, ela é uma. Ela quer agradar, mas ela não quer fazer polêmicas, né? Então, assim, o Minecraft, por mais que tipo, ele talvez tenha sido o personagem que mais dividiu opiniões. Eu acho que vai cair, vamos ver. Não é stream, gente, é o lag do Esteves. É, a conexão. É. Espero que não tenha sido eu que caiu, tá ligado? Porque tem chance. Deixa eu dar uma olhada. Tem, mas o meu também caiu aqui. Sim.
Então, mas isso que eu ia falar. Aí, ó. O Esteves evaporou, explodiu. Veio um creeper e... Aí, Steve tá fora. Mas então, o que eu tava falando? Então, assim, o Minecraft, por mais que ele dividiu bastante opinião, ele ainda é um personagem que, tipo... ele agrada muita gente, sabe? Tipo, ele é um jogo Minecraft, ele é reconhecido como um jogo bom pra todo mundo, tá ligado? Tipo, ele não é um jogo assim, tipo, você pode não gostar, mas você consegue reconhecer que ele é um jogo que mudou a indústria de games, tem importância, aquela coisa toda, né? Agora, um League of Legends, essas coisas, justamente por causa das polêmicas que tem, eu não sei se eles vão querer meter o dedo nessa ferida, entendeu? Tipo, de colocar isso dentro do jogo e trazer essa comunidade junto. Então, assim, eu acho que eles são cuidadosos, né? Mas, ao mesmo tempo, é a Nintendo que tá escolhendo, né, os personagens. Então é mercenário. Tipo, o que que der pra fazer virar venda, porra, eles vão dar prioridade. O Jairo mesmo fala que tá dando o jogo, são jogadores. Uhum. Sim, isso é outra coisa que eu tenho muito problema com qualquer comunidade. Uhum. Tanto que muitos jogos eu não gosto muito da comunidade, por isso eu nem chego perto, tá ligado? Mas a comunidade é uma coisa triste, porque, ó, até aproveitando o gancho, quando eu apresentei o Smash pro Frank, foi aquele que você inclusive jogou com ele, o Nabucco, lá que jogava de Little Mac nos campeonatos presenciais. Ah, sei. Então, ele nunca tinha jogado Smash. Tipo, ele não conhecia porque ele sempre foi do PlayStation, né? Sempre foi mais sonista. E, mano, pra ele, Smash Bros. Era um jogo de você ficar pulando e dando golpezinho e torcer pra acertar, tá ligado? Tipo um Brawlhalla da vida, alguma coisa assim mais simples. Brawlhalla é um jogo que até não sou por causa disso, tá ligado? Eu entendo que é o Smash de quem não tem Smash. Eu entendo isso. Mas, tipo, não vem falar que é a mesma coisa, que aí fica complicado. Mas é aquilo lá. Quando eu passei... PlayStation All Stars, né? Isso. E aí, assim, eu passei as dicas, mostrei o jogo pra ele e tal, falei da profundidade do jogo e tal, e aí ele, pô, beleza, começou a gostar, começou a jogar, né? Só que aí, qual que é o ponto? Ele foi indo atrás, ele começou a pesquisar, começou a ver vídeo, começou a ver vlog, porque ele queria pegar o Little Mac, queria treinar e tal, não sei o quê. E ele mesmo chegou pra mim e falou, caraca, Danilo, agora que eu tô vendo os vídeos de torneio e tudo mais, mano, a comunidade do Smash é uma bosta, né? E eu não pude falar pra ele não, cara, porque, tipo, tem muito moleque, tem muita gente, assim, que é tóxica na comunidade do Smash, tá ligado? E comparado com alguns outros jogos de luta, por mais que também não são as mil maravilhas, eu acho que o Smash é o que mais tem drama, sabe? Eu acho que foi o que eu falei, acho que a comunidade... Vamos falar sobre os dramas aí. Eu acho que a comunidade do Smash, ela começou a ficar mais frágil com o tempo, saca? E até um pouco dessa coisa do competitivo que eu falo, que a gente devia ter mais variedade, devia ter mais coisa, eu acho que é um reflexo disso. Porque, tipo, é aquilo que eu falei, sabe? A gente jogava no Brawl, no Smash 4, com uma penca de cenário que mudava o passo do jogo, que tinha a estratégia envolvendo o cenário, envolvendo as coisas. E agora parece que não pode mais. Parece que, tipo, não, se eu fizer isso agora, eu tô sendo fora do competitivo, eu tô impedindo o avanço de cada um. E, cara, ó, pra mim, um grande exemplo de como isso não é verdade foi essa última luta do Flávio e do Borracha. A segunda, não a terceira, que a terceira ele dropou. Mas a segunda... Foi na Spiral Mountain, que é um cenário que não é considerado por causa justamente daquele degrau, mas a gente vê o tanto de estratégia que teve por causa daquele degrau. Inclusive os techs, inclusive as coisas. Então, assim, mudou o passo da luta. Podia ter sido, inclusive, uma luta que o Borracha ia ter mais vantagem, porque ele soube usar melhor o degrauzinho. O Flávio tava usando mais como recuo. Aquela coisa de, vou lá, solto magia, solto trovão. Mas o Borracha tava sabendo usar aquela coisa de espaço mesmo. Eu tô fechado ali, tenho a espada, mano, eu vou travar o Pikachu aqui. E eu acho isso que é parte do Smash, saca? Não é só o lance de você, decorei esse combo, tô repetindo, tenho frame tal, então eu vou pegar e tudo mais. Porque aí o jogo fica morno. Eu acho que é uma coisa que eu não gosto em como o competitivo do Smash está hoje, porque ele favorece isso, ele favorece uma repetição de sempre os mesmos personagens, sempre a mesma tática, sempre o mesmo cenário. É o que eu sempre brinco, né? Quando eu faço live com o pessoal, eu participo de torneio, aquele torneio de GG e tudo mais que eu também não curto, eu falo, velho, eu faço de tudo pra não catar nem Pokémon Stadium, a Pokémon Stadium 2, nenhuma das duas, né? E nem Battlefield, porque eu não gosto. Por quê? Porque todas as lutas competitivas acabam caindo na Pokémon Stadium. Tipo, você vai ver campeonato gringo, você vai ver campeonato de streamado, mano, todo mundo tá jogando na Pokémon Stadium. E, tipo, chega, a gente tem cento e poucos cenários, tá ligado? E aí o competitivo se fechou em cinco,
e tem uma repetição enorme em cima disso. E eu não gosto. Eu, particularmente, eu acho que é uma pobreza num jogo que ofereceu tanto pra gente. Então, eu de pouquinho, aqui nesse GP, eu vou tentando incentivar que, tipo, olha, tem cenários que dá pra gente considerar. Porque a gente considerava, velho. A gente sempre, tipo, jogava numa boa. A Halberd, a gente jogava no Smash 4 com ela, e até ela era estrategicamente um counterpick, porque, o cenário é baixo, aquela coisa toda. E qual que era o problema da Halberd? Ela tinha lá a garra e tinha o tiro. Aí agora não tem e ninguém quer jogar mais, não. Então, outro exemplo seria a do Mega Man. Exato, a do Mega Man também, que é uma Final Destination com parede. E tipo, que é uma estratégia diferente, entendeu? É um counterpick válido. E aí o pessoal, tipo, não quer nem saber, sabe? Falar, é muito grande, é muito pequeno, é muito reto, é muito roxo. Qualquer coisa desse tipo, entendeu? E eu acho besta. Eu acho que a gente podia mudar um pouco mais isso. E é por isso que eu faço a minha parte, tá ligado? Os torneios aqui são da gente. A SGP já fazia isso pessoalmente. E eu, cara, online eu vou continuar fazendo. Porque eu sei que um ou outro aí tá concordando um pouco com o que eu falo. Então eu acho que é de pouquinho assim que a gente vai mudando. Sim. Cara, é que é aquela coisa... Que a comunidade Smash, ela é, como você disse mesmo, ela foca muito numa coisa. Tanto que, tipo... Ah, você é casual, você não sabe o que é o jogo de verdade. Sim. Sabe? Não, mano, então... Mas é o que eu sempre falo, entendeu? Foi tipo até o que eu falei pro Fog. O Fog é mais competitivo. O Fog, ele acompanha mais a comunidade, ele é mais amigo do pessoal lá da Dash, dos campeonatos e tudo mais. E aí quando ele veio fazer o 10 comigo lá, o melhor de 10, inclusive tá na Smash Core Display, quem quiser ver na íntegra, tem lá o vídeo todo. Cara, eu fui numa boa e tal, eu até falei pra ele, eu falei, cara, pros outros eu sou mais considerado meio casual, eu não sou muito competitivo, justamente por ter outra visão das coisas. Só que assim, eu joguei dentro das competitivas com ele e ganhei, tá ligado? Tipo, eu consigo segurar o nível pra lutar razoavelmente bem até com quem é competitivo. Então, é isso que eu falo, uma coisa não tem nada a ver com a outra, sabe? Eu tenho essa coisa de entender que o jogo dá pra você mudar a marcha numa boa. Você consegue se adaptar. Eu acho que é uma das grandes vantagens do Smash é que ele é um jogo de luta que favorece a adaptação. Diferente de um Street Fighter, que às vezes você tá no canto, o cara começou um combo, você já era, você tá ferrado naquilo lá. Você não tem o que fazer. Eu quero ver o Guilty Gear por causa disso. Ah, o Guilty Gear. Sim. Quebra. Uhum. Mano, o Guilty Gear, eu quero muito jogar esse novo. Não, o Guilty Gear tá maravilhoso, aquele jogo é... Aquele jogo é inspirador, velho. Pra quem é artista, aquele jogo é inspirador. Eu sou um pouco suspeito, eu sou vendido por isso. Eu também, cara. Tipo, eu posso falar que... É sensacional a direção de arte que eles fizeram. Sim. Ah, não dá pra fazer um estilo 2D das antigas. Ah, dá sim. Ah, deixa dá sim. É, me dá só um ano e meio eu faço, tá ligado? Isso. Não, o mais legal deles é o seguinte, ó. Como faz? Ah, eu já te contei, tá no YouTube, é só você ver. O problema é seu. Não, se você analisar, tipo, isso, essa coisa deles de fazer um jogo 3D parecer 2D, ainda é o início. O primeiro jogo que eles fizeram foi com o primeiro Guilty Gear. O primeiro Guilty Gear 3D. Sim. Depois, o segundo foi o Dragon Ball FighterZ. Sim, agora o Strive. Por que você acha? A Bandai olhou assim e falou, esses caras manjam. Esses caras fariam Dragon Ball decente. E tá aí. Zero. Fizeram. Por mais que a mecânica do Dragon Ball FighterZ seja um pouquinho ali, tipo, não digo quebrada, mas ela favorece um pouco aquele passo que é um pouco repetitivo, é um puta jogo. Pra mim, o Dragon Ball FighterZ é o Marvel's Capcom que a gente não teve. Sim, eu acho que, tipo, o maior problema do Marvel's Capcom, do Dragon Ball FighterZ é Super Dash. É o meu maior problema. Tipo, com o resto então, do jogo, é problema. O que eu falei, tipo, ele acaba sendo um jogo um pouco repetitivo. Tipo, ele tem um passo que é quase sempre a mesma coisa. Tipo, o cara vai vir pra cima, defende, pá, abriu uma brecha, Super Dash, vai combo. Aí o cara defendeu, Super Dash, começa, entendeu? Então, assim, ele é um jogo que visualmente é até bom pra quem tá assistindo, porque fica bonito, né? O jogo fica bonito visualmente. Mas pra quem joga, ele é um pouquinho trancado nesse ponto. Mas eu acho que também não tem muito o que fazer num jogo de Dragon Ball, saca? Tipo, não tem outra mecânica que daria pra fazer uma coisa mais Street Fighter ou coisa assim. Porque o Dragon Ball, ele é isso, né? Ele é essa coisa do bate, especial, magia. Então eu acho que a Arc System ficou um pouco presa nesse ponto, na parte das regras. Agora, Guilty Gear é o oposto, né?
Guilty Gear tem tanta mecânica de quebrar a defesa, diminuir o tempo, cancelar golpe, que não sei o que. Basicamente, vou fazer o que eu quero e ninguém me enche o saco. Isso. Tanto que muita gente foge por causa do Guilty Gear por causa disso, porque ele é complexo, né? Ele é bem complexo pra jogar. Ah, um vídeo que eu acho que é super legal. Não, é foda. E agora vai voltar o monge de óculos, o Angie. É, o Angie vai voltar. Eu até achei que tipo, era um personagem que nunca mais ia voltar, porque eu, até onde eu sei, ninguém gosta muito dele. Do Angie. Mas... Sério? É, ele dá fanbase do Guilty Gear, pelo que eu vi, que eu conversei com o pessoal do Deviant uma vez. Ele é o personagem que o pessoal menos fala assim, tipo, não fedeu nem cheirou, sabe? Mas do jeito que a Arc System tá, eu não duvido nada que eles vão fazer um puta redesign nele e ele ficar foda pra caralho, entendeu? Sim. Os caras tão mandando muito bem. Eu tô felizão com o meu Faust, que ficou Dark Oro pra caralho, eu já tô feliz com o meu Faust. Mano, eu tô feliz com o Nagoriyuki, mano. Eu vi aquele design, Nagoriyuki, eu vi o jogo dele, mano. Eu achei muito bom. E é personagem novo, né? Nunca teve nada do... É boneco novo, sim. Eu adorei, tá ligado? Os caras mandam muito, cara. Os caras mandam muito. É uma equipe, assim, que eu falo que... Óbvio que não dá pra contar só com os caras, né? Existem outras empresas. Mas o meu sonho era ver, tipo, um Marvel's Cap com... O Speak do 2, tá ligado? Com um monte de boneco. O gráfico do Guilty Gear. Nossa, meu Deus. Nossa, meu mano, Deus. Eu queria... Isso aqui é um sonho meio Mugen, tá ligado? Uh-huh. Que é, tipo, Fighting Game All-Stars, vamos falar assim. Sim. Só que feito pela Arc System, uhum. Com bonecos de KOF, tipo, vamos, em vez de falar assim, bonecos da SNK, da Namco, bonecos do, uhum. da Capcom, mano, seria muito misturadão. Bom. Misturadão. Cara, talvez, é o que eu falo, porque assim, o Smash eu acho que nesse ponto ele tá sendo a porta de entrada. Eu acho que ele, tipo, o Sakurai ele quis investir, porque assim, o Sakurai acho que ele, se eu não me engano, a ideia de botar personagem da Nintendo no primeiro Smash Bros, quando ele ainda era Dragon King, aquela porra toda lá. Sim. É, eu acho que foi dele, não foi do Iwata, eu acho. Então, pelo que eu me lembro, pelo que eu tinha visto, se não me engano, foi tipo, eles colocaram pra testar os modelos, aí gostaram e colocaram, tá ligado? É, então, aí tem essa vertente da história. Mas assim, independente, o que, que eu acho? Eu acho que o Sakurai ele tem um pouco dessa coisa de ver um pouco à frente, saca? Então, tipo, ele foi lá, teve esse investimento no primeiro, né? E aí agora eu acho que ele entendeu, falou assim, velho, beleza, deu certo, agora vamos investir no crossover. Vamos fazer, tipo, trazer videogame de outra empresa pra, tipo, ser um catadão mesmo. E o pessoal começar a entender que dá pra fazer uns bagulho assim. E o Smash tá fazendo isso excelentemente bem. Tanto que quando eu fico fazendo piquete pro Sub-Zero ser um personagem... É porque, na verdade, não é só porque eu gosto de Mortal Kombat. É porque eu acho que é a chance única de acontecer. Porque, tipo, o grande problema de Mortal Kombat com outra série de luta é a violência. Só que aqui no Smash Bros, daria pra fazer um campo neutro. Porque, tipo, de todos os personagens que tem no Mortal, o único que não depende de sangue com fatality, com golpe, com tudo mais, é o Sub-Zero. Porque o Sub-Zero congela, deixa o bonequinho azul. E, mano, gancho, soco, golpe de gelo, espada de gelo, quebra, tá ligado? Então, assim, ele é um personagem que não tem problema nenhum. Ele consegue ser transcrito 100% e não prejudica a imagem, né, da Nintendo. Ele até, tipo, já teve joguinho de plataforma, já teve algumas coisas assim. Já apareceu no Injustice, que é um jogo teen, tá ligado? Sim. Então, assim, dá pra fazer. E a única chance da gente ver Ryu e Mortal Kombat no mesmo jogo. Não vai ter outra. Entendeu? Não, vai ter. Feito de uma forma decente, né? Isso, porque é o que eu falei. O cuidado que o Sakurai tem. Isso, porque é o que eu falei, entendeu? Tipo, a Capcom já falou, tipo, não tem como fazer um jogo em que o, sei lá, o Scorpion arranca a cabeça da Chun-Li, tá ligado? Não tem como, não dá. Entendeu? Então, assim, o Smash seria a última chance que a gente tem de botar o alguém do Mortal Kombat oficialmente contra um personagem do Street Fighter e do SNK, entendeu? No mesmo game. Sim. E, cara, eu queria muito que eles não perdessem essa chance. Eu entendo que é a Nintendo que tá escolhendo os personagens, mas, puta, sabe? Ia quebrar a banca. Eu acho que é um dos personagens... Do mesmo jeito que a gente fala do Crash, eu acho que um personagem do Mortal Kombat ia quebrar a banca, sabe? Ia ser bem aquela coisa de, tipo, caralho, aconteceu, sabe? Não sei o quê. Mano, eu não ia reclamar, por quê? Primeiro, sobre esse negócio de acontecer, mano, a gente já teve o Banjo, que é um da Microsoft. Sim. O Steve também é da Minecraft Microsoft. Também. Então, tipo, é
Mas ah, e o também... a única merda é que assim, o Ed Boon já falou, né? O Ed Boon falou que se fossem chamar ele pra escolher um personagem pro Smash, seria o Scorpion. Porque o Ed Boon é ele é tiete do Scorpion. Mas o Scorpion não funciona tão bem. O Scorpion não funciona tão bem, acho que nem por causa da violência que tem que dar Tony Down. E nem por causa dos golpes, porque, tipo, ele não ia ter. Ele não ia ter muita variedade, sabe? Tipo, você consegue puxar o cara, mas beleza. Como o Smash é um jogo que você tem que jogar o cara pra longe, é até ruim você puxar o cara, tá ligado? Às vezes você até salva o cara. Get Over Here seria um Tether Grab. Sim, seria um Tether Grab. Agora, o Sub-Zero não. O Sub-Zero ele ia criar uma mecânica totalmente nova. Porque o que eu pensei? Do mesmo jeito que o Steve tem esse esquema de fazer plataforma. O Sub-Zero, o gelo dele não ia ser igual ao do Lucas, por exemplo, que tem o Pick and Freeze, que o cara vira o bloco e sai voando. E o cara ia ficar parado no ar, tá ligado? Tipo, igual no jogo original. Então, você poderia criar a plataforma com o oponente, tipo, você congela um, pula em cima dele e acerta o outro. Mano, tem várias coisas que daria pra fazer com o gelinho, tá ligado? E cara, aí o pessoal fala, mas aí ia ser roubado. Mano, é só deixar o golpe de freeze dele com um pouco de atraso igual no Mortal 1. E no Mortal 1 não é imediato, tipo, ele tem o tempinho lá de agachar e soltar o golpe. É só deixar com um pouquinho de atraso pra não ficar tão apelativo. E ele não pode ter golpe de intercept, só isso. Ele não pode ter nenhum golpe que manda o cara pra baixo, porque senão você congela o cara pra fora e pum, né? Então, aí eu já sei como é que eu poderia nerfar. Se você congelar, diminuiria o dano pela metade e o knockback também. Sim. Então, também. Tipo, mesmo com 100%, 150% não ia matar, tá ligado? Sim. Então, porém, tipo... isso seria útil muito em team. Exato, ele ia ser um puta personagem. E é o que eu falei, ele ia trazer assim, uma mecânica que ninguém mais tem. Que é esse negócio de parar o cara no ar, saca? Então, eu acho que essa é uma chance única, ímpar. E ele até poderia ter o Fatality, que o pessoal fala assim, mas não tem como, porque tem que ter o Fatality, não sei o quê. Velho, eu acho que eu já falei pra você a ideia. Mano, tá com 180%, alguma porcentagem que é certeza que você ia morrer com qualquer golpe, tá ligado? Tá com 180%, congelou, deu o gancho, quebra o boneco. Pronto. Desaparece, tipo, acabou. Cai os pedacinhos de gelo, velho. Isso daí não é, como é que fala, 18. Isso daí passou lá no naquele no Injustice, não, no Mortal Kombat vs DC, numa boa. O cara congelava lá o Batman, batia e virava pedacinho. Mas também lá passou aquela rasteira do Batman, né? A rasteira do Batman é triste. Vamos lembrar que Mortal Kombat vs DC, você tem aquele Fatality que eu acho meio zoado, da Kitana. Do Batman. Da Kitana também. Ela dá um beijo no boneco, ele infla e explode. Sim, ele deforma. Os caras pegam o modelo 3D e deforma tudo. Sim, mano, aquilo. Não, é nojento. Mas é isso que eu falo. Aquele jogo é o exemplo de como todos os personagens se prejudicam com a violência baixada, menos o Sub-Zero. O Sub-Zero é o único que consegue ter os fatality igual. Porque brincando assim, mesmo sem o sangue, sem nada, ele tem os mesmos fatality do Mortal 3 no MK vs DC. Congela e quebra, e pega em cima e quebra e cai a caveirinha. É tipo, mesma coisa. Então assim, o Sub-Zero é o único que funciona. Então, olha, Sakurai, eu sei que você nunca vai assistir esse vídeo, mas considera, é a única chance que você tem, rapaz. Ó, tem 3 slots ainda, até o pessoal falou, o Jairo até comentou. Que o LoL, de fato, também quebraria a banca, né? Um personagem do League of Legends, porque, porra, é popular pra caramba, e etc e tal. Beleza, então, ó, tem mais 3 bonecos ainda, né? Então, ó, um do League of Legends, o Sub-Zero e o Crash pra fechar, velho. Acabou. Ah, pô, mas tira meu Sora, mano. Mas esse que é o problema. Eu acho que, tipo, o Sora, ele é da Square, não é? É da Square. E, cara, a Square é muito chata, velho, pra liberar coisa. Você viu no cenário do Final Fantasy, velho? Nem música veio. A gente tem a música do Sephiroth, que é tipo, cara, a única que eu tava torcendo pra vir quando entrou o Cloud, e os caras simplesmente cagaram com a música. Mano, eu vou ser sincero, por mais que eu concordo com você, imagina isso acontece, e por causa disso, acaba entrando mais música de Final Fantasy, tipo, eles acabam mudando de ideia, sabe? Seria bem mais interessante. Porque Kingdom Hearts tem música de Final Fantasy, tem One Winged Angel lá. Sim. Pensa assim, entraram 8 músicas no Dragon Quest porque o Sakurai foi inteligente. Ele falou, tem 4 personagens de você, eu preciso de 2 músicas pra cada, só quero o mesmo. Sim. Gênio. Sim. Mas esse que é o problema, entendeu? Tipo, eu acho que a Square é muito chata com nesse quesito de IP dela e tudo mais. E como Kingdom Hearts também não tem muito vínculo com,
com a Nintendo, né? Tipo, acho que nem... Tem a Disney no meio. Né? É, tem a Disney também no meio. Então, assim, eu acho mais difícil o Sora virar. Por mais que eu tô ligado que muita gente ia também quebrar a banca se entrar. É, mas eu acho que é o que eu falei, entendeu? Tipo, a minha defesa do Sub-Zero não é nem só isso. É porque, tipo, o Sakurai, ele tá escolhendo jogos que, porra, fizeram toda a diferença na indústria. Tirando os da Nintendo, que aí você tem espaço pra pegar alguns jogos mais obscuros. Mas os dos outros... Você tem espaço pra pegar 10 personagens de Fire Emblem. Isso, exatamente. Não que eu reclame. Exatamente, mas aí é jogo da casa. Agora, jogo de quebrar a banca, de mudar o mundo, de ser importante na indústria, velho, tirando o Street Fighter que outro, e o King of Fighters, que outro jogo de luta tem, velho? Mortal. O Mortal é o jogo que mudou uma década inteira, velho. Tipo, não tem como negar que Mortal Kombat foi um dos no game nos anos 90. Então, tipo, eu acho que seria um pecado a gente passar esse Ultimate, que talvez seja o último Smash que o Sakurai participe e tal, efetivamente. E a gente não sei, porque ele fala isso desde o Brawl. Então, mas aí que tá, ele tá ficando velho. Eu acho que, tipo, vai chegar uma hora que ele vai dar uma dropada, sabe? E eu até falo que, assim, pra mim, pessoalmente, eu sei que muita gente não vai concordar comigo, mas pra mim, pessoalmente, quando sair o próximo console, que ainda tem tempo também, porque o Switch já falou que pelo menos 2022 tá aí, quando sair o próximo console da Nintendo, pra mim, eles tinham que fazer só o Ultimate Deluxe, velho. É o mesmo jogo, só com gráfico melhor e com mais personagens, mais uns 5, 6. E mais DLC, certeza. Isso, acabou, entendeu? Tipo, pra mim é isso aí. Eles não precisam fazer um novo Smash pro próximo console. Porque, velho, o Sakurai falou, criar um do zero vai cortar pela metade o host, velho. Vai cortar pela metade. E eu não sei se eu quero isso. Esse é Ultimate. É, eu não sei se eu quero isso. Eu gosto de ter a galera, tipo, mano, o Mega Man, o Sonic. São personagens que a gente sabe que estão, tipo, no pó da rabiola. Eles são icônicos, fazem todo sentido no Smash. Mas o dia que a SEGA falar não, o dia que a Capcom falar não, abraço. Entendeu? Então, assim... Até falar não assim é difícil, né? Não, eu tô ligado que eles ganham... Só os royalties que eles ganham aqui, eu tô ligado que eles nunca... Acho que nunca vão falar não. Mas é aquilo, né? A SEGA, por favor, pegue o Sonic e faça o que você quiser, claro. É, isso. É, porque qualquer... Porque Sonic, literalmente, é um boneco que, por mais que eu goste, ele é um boneco meio... Não, tô pensando na franquia. É, pensando na franquia, porque sim. Todo o resto... Mano, que jogo bom, tipo, recente tem? Só o Generations. Sonic. E o Mania. E o Mania. Mania, é verdade. E resto... Não, realmente, Sonic é susto e corrida. Sonic, mesmo. Então, o Jair até veio falar, tipo, não gosto, mas tem o Tekken. Mas sabe qual que é o problema do Tekken? O Tekken é uma franquia também super popular, super importante também no mundo da luta e etc e tal. Só que o Tekken, ele pegou um barco que já tinha. Porque a SEGA começou com o Virtua Fighter. Virtua Fighter que foi o grande boom de jogo. Sim. 3D, de luta. E foi ela que fez a PlayStation fazer jogos PlayStation 3D. Exatamente. Então, assim, o Virtua Fighter, ele é o boom e ele tá aqui no jogo, né? Ele tem o assist trophy lá do Akira, né? Então, assim, o Sakurai reconhece isso. Mas o Tekken andou nesse barco. É como se a gente chegasse hoje em dia... Dead or Alive também. É como se a gente chegasse hoje em dia e falasse assim... Ah, em vez do Scorpion, do Sub-Zero ou alguém do Mortal Kombat, vamos botar o Killer Instinct. O Killer Instinct é isso. Tipo, ele foi importante? Foi. Ele fez parte da Nintendo, também teve a parceria, os caras 4. Mas ele pegou um barco que o Mortal Kombat começou. Então, nesse ponto, quem começou foi o Mortal Kombat. Entendeu? Então, é isso que eu falo. Eu acho que devia ter pelo menos uma menção honrosa. E é o que eu falei, na pior das hipóteses, aí... Gente, eu vou até cancelar aqui porque já falta 5 minutos pra próxima, tá? Vou até cancelar aqui. Mas só pra terminar o meu argumento, né? É o que eu falei, nem que seja uma mascarazinha de mim, cara, do Scorpion do Sub-Zero, pelo menos. Mas eu adoraria que o personagem fosse personagem mesmo. Bom, gente, eu